Hoje mais um dia festivo, alusivo aqui ao centenário do clube, né? Hoje a gente começa a dar marco à exposição do centenário do clube. É uma oportunidade que todos os torcedores têm de comparecer, né? Viver um pouquinho do passado do clube. É, agradeço aqui a todo o corpo de funcionários do clube que fez com muito carinho essa exposição. Então está feito o convite, que todos compareçam, das 10 da manhã às 10 da noite. É uma exposição linda com o histórico do Avaí. Na verdade é uma satisfação, né? Tá entregando o terceiro evento. A gente já tinha feito com maior sucesso a etapa do Remo. A gente fez o beach tennis na Beira-Mar e hoje começando aqui no Shopping Beira-Mar, que na verdade é onde tudo começou e não tem preço, né? A gente, quem esteve na Adolfo Konder, né, como torcedor e hoje está aqui dentro, né, uma energia, um sentimento de muita alegria, né, de estar demonstrando um pouquinho da história do Avaí no Shopping Beira-Mar. E isso eu tenho certeza que os torcedores que vão vir aqui vão se arrepiar, como eu estou nesse momento também, né, sentindo esse espírito, porque o Avaí é muito maior, né, é gigante, como a gente sempre soube, né? Então, com certeza, o torcedor que vir aqui vai ter um belo de um cenário. A gente, né, vai ter aqui, né, a visita dos ex-atletas que vão estar aqui, né, fazendo dia, noite de autógrafo, vai ter o talk show, que vai ter uns debates com os jogadores, ex-jogadores também, a apresentação de alguns jogadores que vão estar aqui também fazendo, visitando esse cenário. Então, o torcedor ele pode vir que vai ter vários tipos de ações. O Leão, né, que vai estar aqui para as criançadas tirar foto, os adultos também. Vai ter o chute ao gol, que as crianças vão estar podendo brincar. Então, a gente convida todos os havaianos para estarem aqui no Shopping Beira-Mar. Essa exposição aqui no Beira-Mar Shopping, ela materializa muito a história do Avaí. A história do Avaí se confunde com a cidade, se confunde sobretudo com esse local, onde hoje é o Shopping Beira-Mar, foi o nosso primeiro estádio. Então, essa exposição busca retratar, resgatar essa história cheia de simbologias, mas olhando sim para a sua história, que é grandiosa, um clube centenário, mas sobretudo olhando também para o futuro, para os próximos 100 anos. Então, o Avaí passa por essa grande reconstrução e esse é um momento, esse é um local que nós convidamos o nosso torcedor para vir até aqui, conhecer mais ainda da sua grandiosa história e poder desfrutar disso. Então, para nós é motivo de muita alegria poder materializar isso, que marca, sim, as comemorações do nosso centenário. É muito bom, né, tu participar, tu ficar na história, né? É um clube que está fazendo 100 anos, são poucos clubes, né, que chegam como o Avaí chegou, né? Daí tu participar principalmente da mudança, né, de 2008 para cá, e a gente fala também do título de 2009, que aqui estamos na frente da taça aqui, fazia quase 12 anos que não ganhava e dali para cá, né, foram os títulos, foram os acessos até chegar nesse ano do centenário, né? Muito bonita a exposição. Acho que os mais jovens que não participaram, que não viram, vão conhecer um pouco mais da história. Aonde me encheu de orgulho, porque eu sou o jogador que mais vestiu a camisa do Avaí em todos os tempos. Eu joguei 413 vezes. Então, é uma situação que faz eu ter um imenso prazer de jogar, ter jogado nesse time. Então, mais do que nunca, eu vim aqui para que eu pudesse relembrar com alguns amigos o tempo que passou
que foram em 1970.